Centenas de pessoas voltaram às ruas da cidade de Novo Repartimento para manifestar e pedir justiça pelas mortes de Cosmo Ribeiro de Souza, José Luiz da Silva Teixeira e William Santos Gama, encontrados mortos dentro da reserva indígena Paracanã. Manifestantes estavam munidos de faixas, cartazes e na camisa a frase: luto virou luta. Mais uma vez a gente está aqui e vai fazer quantas vezes for necessário até que a gente tenha a resposta desejada, que é a justiça do Estado ser feita contra essas pessoas que cometeram este crime. Então, diante disso, sempre que for necessário, que a gente achar que está se baixando essa fome de justiça, a gente vai se manifestar de forma pacífica, de forma tranquila, pedindo o que a gente vem gritando, que é só a justiça. O clima de tristeza e comoção ainda continua muito presente na cidade. Todo esse movimento só é o que é por causa da sociedade. A sociedade abraçou essa causa, a sociedade se comoveu com as famílias. E hoje, quem sofre não é... Claro que a dor das famílias é bem maior, mas a sociedade de Novo Repartimento sofre com esses crimes. A sociedade de Novo Repartimento sente essa dor. E é dessa forma que a gente demonstra essa dor que a gente sente. É caminhando, é orando, é rezando de acordo com o credo de cada um e pedindo que a justiça seja feita. Como a própria frase da camisa diz, né? O luto virou luta. O luto virou luta. É o nosso objetivo hoje. Nós estamos vivendo para isso, para poder levar os culpados ao julgo da justiça. E assim a gente poder diminuir a dor que essas famílias estão sentindo. A manifestação contou também com a presença do deputado Tony Cunha, que também pede justiça para o caso. É um fato de uma brutalidade inominável, né? Não há nada que a gente possa falar ou fazer que possa diminuir a dor dessas famílias diante de um episódio tão brutal que tirou a vida de seus entes queridos. Do William, do José Luiz e do Cosmo, a quem a gente rende as homenagens. E o povo do Novo Repartimento dá um exemplo de união, de protestos pacíficos, tão somente querendo justiça. Não se trata, e é bom que se diga, de uma divergência entre indígenas e não indígenas. Essas etnias, os índios e os não índios, fazem parte da nossa cultura. Não se trata disso. Se trata de um pedido de justiça em face de crimes brutais cometidos por gente ruim, por seres humanos ruins, que precisam ser punidos com muito rigor. E é isso que a população de Novo Repartimento quer. Estamos na condição de deputado estadual, de delegado federal, porque conhecemos as medidas de investigação no sentido do que deve ser feito para esclarecer a verdade. E eu tenho certeza, como já anunciou o superintendente da Polícia Federal, o delegado-chefe da Polícia Federal em Marabá, como já anunciaram, que o mais rápido possível já estão avançados, vão delinear todos os fatos, no sentido de apontar como aconteceu e de apresentar os responsáveis por esses fatos tão brutais. É isso que quer o povo do Novo Repartimento, o povo do Pará e o povo brasileiro que ficou estarrecido com esse episódio. A professora Maria Goretti, mãe de José Luiz, diz que a morte do seu filho levou um pedaço muito importante dela. A tristeza não tem tamanho, é muita tristeza. Porque foi um crime muito bárbaro e tirou um pedaço de mim, que sou mãe, e das outras famílias também. E o que a gente quer é justiça, né? A gente pede justiça. O meu filho era um menino que nunca teve confusão com nenhuma pessoa. Há quem diga que ele teve confusão com indígenas, não é verdade. Meu filho nunca teve, ele foi criado junto com os indígenas. Nunca teve nenhuma desavença com o indígena. E diz que ele teve uma briga com um indígena num campo. Não, meu filho nem jogava bola. Ele nunca jogou bola e ele nunca brigou com o indígena. Ao contrário, ele viveu, cresceu junto com os indígenas na minha casa, porque eu trabalhava com os indígenas. Eu trabalhava com eles, professora deles. Inclusive, agora eu estava atuando na aldeia. Então, meu filho nunca teve nenhuma desavença com o indígena. Então, a tristeza é muito grande. É muito grande. A dor é muito grande. Para ela, o que aconteceu
foi uma grande e dolorosa surpresa. Não, eu nunca imaginei, nunca, nunca, em nenhum momento da minha vida, porque ele era meu filho, era meu tudo. E os Paracanã foi um povo que eu dediquei a minha vida também a eles. Então, pelo fato do meu filho conviver com eles dentro da minha casa e, de certa forma, na aldeia, porque meu filho me acompanhava também nas aldeias, de vez em quando ele ia comigo para as aldeias, assim, a gente era bem tratado lá. Então, eu nunca imaginei que isso pudesse acontecer. Nunca, em nenhum momento da minha vida. Eu até agora eu não consigo acreditar que isso está acontecendo, que aconteceu isso. Para mim é uma tristeza muito grande, sem tamanho, não tem como explicar. Após exatos 20 dias de uma das maiores tragédias que já aconteceu em Novo Repartimento, amigos, familiares e a população resolveu tomar mais uma vez as ruas da cidade para falar da dor, da saudade e de um pedido, justiça. Tudo que a gente quer é justiça, porque infelizmente a gente sabe que eles a gente não vai mais ter de volta, mas a gente quer que os que cometeram os crimes sejam presos, sejam julgados e sejam condenados para pagar na cadeia o que eles fizeram, porque é isso que eles merecem, é ficarem presos para pagar o que fizeram, porque eles eram um menino que nunca fizeram mal para ninguém. Todos três jovens que tinham um futuro todo pela frente, deixaram família. Meu filho deixou um filho de 5 anos que vai ser criado sem pai, assim como o Cosmo também deixou o filho dele, e todos deixaram a família aqui sofrendo. Nós estamos sofrendo, a dor é muito grande, nós perdemos, a gente perdeu e a gente quer justiça, é isso que a gente quer. Seu Sebastião Câmara é pai de William. Ele também participou da manifestação e falou o quanto tem sido difícil viver cercado de lembranças do seu filho. Difícil, cara, o que eu estou passando. É, mas infelizmente foi assim que aconteceu. E foi triste demais. Hoje mesmo fui lá ver os bois dele lá que ele tinha de montaria, que eu não vou vender. Nunca, eles vão me acompanhar para sempre. E tô aí na luta, né? Vamos lutar, tô lutando. Estamos lutando, porque a população tá junto comigo, com os familiares, e nunca nos abandonaram, hora nenhuma. Tá? Quero agradecer muito, que só Deus paga o que eles estão fazendo junto com a nós. Viu? É triste, cara, é doído, doído mesmo. Infelizmente, covardemente foi feita essa barbaridade com meu filho. Né? Mas Deus é mais. Deus está agindo. Eu quero... Hoje eu estou precisando muito da justiça família. Da terra, que é a de Deus, essa certeza já agiu. Tá? Só de nós se encontrar nossos filhos, fazer o enterro, já foi um... Né? Então já foi... Eu, não foi bom, mas foi um alívio, né? Que a gente estava sofrendo, a família e todo mundo sofrendo por não encontrar, mas muito sofrimento. Mas hoje, graças a Deus, bom não é, mas Deus está nos confortando. Tá? Como é que tem sido para o senhor voltar para casa, encontrar com esses objetos, com as coisas que ele tanto gostava? Ah, difícil. Agora vou vender 2 caminhões que eu não aguento ver quando funciona esse caminhão. De manhã, na hora que eu acordo, que eu vejo aquilo é uma tristeza, moço. Quando sai de casa, quando o motorista pega ele, eu saio antes para mim não ver funcionar. E nem na hora de chegar na porta de casa. Triste. Passando, mas Deus vai... Ele trabalhava diretamente com o senhor? Para mim. Não, trabalhava junto. Eu trabalhava para ele. Eu que era o empregado dele. Comprava o gado, ele conduzia o gado para qualquer parte do estado, onde fosse. É, nunca ele disse um não para mim. Sempre brincando, sorrindo, que pode olhar as fotos dele. Todas as fotos dele, não tem ele sério. Eu vi ele sério no documento dele. Deus de criança, Deus de 6 anos de idade, ele me acompanha, eu. Me acompanhava para nós mexendo com gado. Deus de 6 anos de idade, ele era meu parceiro. Perguntei ao seu tião o que ele gostaria de dizer ao filho caso ele pudesse. Emocionado, ele fala do amor e da gratidão. Era o de sempre. Deus que vai te proteger por onde você andar. Eu... queria assim, eu sei que Deus está ouvindo e ele está ouvindo também. Ele era um guerreiro para mim, meu parceiro, cara. Nós não era pai e filho, nós era um diferenciado. Dois servos de Deus. Triste, mas Deus vai dar o conforto. Né? Já deu, eu já estou pronto para fazer qualquer coisa por ele, na justiça, quero a justiça. Isso eu vou fazer até quando Deus me dá vida e eu ver os culpados punidos. No dia que eu ver, eu sou um homem realizado, sou o mais feliz do mundo. Volto a ser feliz de novo. E com a fé em Deus, vai ser. Isso aí eu tenho certeza, tá? Então, beleza.